É, Arnaldo ficou a mesa, tá? Fala que não tá. Então posso seguir essa... Saber, roteiro. Mais uma vez, boa tarde a todos e todas aqui presentes. Esta reunião de audiência pública, conjunta com das comissões de esporte, fiscalização financeira e controle, está sendo realizada em razão da aprovação dos requerimentos 86-90-91-2015 e 163-2015, de iniciativa dos deputados Ezequiel Teixeira, que está aqui presente, deputado Altineu Cortez, que ainda não chegou aqui, deputado Fábio Reis, deputado João Derli, deputado Alexandre Valle, deputado Marcelo Matos, deputado Afonso Ram, Danley de Deus e Vicente Cândido. Tem como objetivo debater a organização da segurança nos Jogos Olímpicos e Paralímpicos 2016, com ênfase na prevenção de atos terroristas, tendo em vista os recentes ataques na França, incluindo os preparativos para a abertura e encerramento dos Jogos. Convido para conduzir os trabalhos desta reunião de audiência pública o deputado Afonso Ram. E desde já quero passar aqui a condução dos trabalhos ao deputado Afonso Ram, desejando um profícuo trabalho nesta tarde. Contigo, presidente. Tá certo. Bom, em primeiro lugar, boa tarde a todos. É uma audiência importante. Nós vamos ter aqui 8 palestrantes. Vamos dar início então à nossa audiência pública, agradecer a condição dos trabalhos que nós vamos compartilhar aqui com os colegas ao longo de todo o tempo. Somos vários autores, mas nós propomos, né, imediatamente após o ato terrorista na França, nos preocupou enormemente e entendemos que deveríamos fazer uma audiência pública e que ela foi e está sendo proposta exatamente pelo conjunto de parlamentares que assinaram esses requerimentos, onde eu tenho a autoria de um deles, e também nós entendemos que deveríamos fazer exatamente um convite às autoridades com competência, com estratégia de atuação em relação aos órgãos, às instituições engajadas na questão da segurança. Entendemos que, para o Brasil, é mais um grande desafio e o momento requer exatamente a prevenção, a preparação. Tivemos êxito na Copa do Mundo, eu comentava já com alguns dos nossos convidados, mas temos um desafio de momento e que, na verdade, as Olimpíadas e Paralimpíadas efetivamente precisam dessa atenção. Já há toda uma condução e um trabalho, mas nós entendemos que é importante o aprofundamento, principalmente pelas circunstâncias em que vive o país. A gestão do país, em termos de governo, tem, né, passado por momentos de dificuldade na condição econômica, na condição política, todos estão acompanhando, e os órgãos, as instituições, as pessoas e o próprio governo, e todos nós, mas todo cidadão brasileiro, toda cidadã brasileira, tem esse compromisso, nosso entendimento de engajamento em relação a oferecer segurança às delegações, né, de atletas, a todos que estão engajados, né, são mais de 200 países e temos toda uma representação oficial que pode, e tivemos problemas lá em Munique, então, né, em tempos modernos há a necessidade dessa prevenção e dessa preparação. E o Brasil, que vai receber milhares de turistas, e o Brasil, um país continental com a dimensão que nós temos e todos sabem. Mas, como se diz na linguagem popular, não adianta, depois de derramar o leite, juntá-lo.
Nós soubemos que também o governo tem dificuldade financeira para execução de tudo, e nós queremos auxiliar, do ponto de vista, as instituições, os órgãos que estão aqui, também no sentido do suporte, do apoio, de tudo que venha a ser necessário para darmos esta tranquilidade, essa segurança ao mundo inteiro. O Brasil será e terá as atenções mundiais absoluta. E tem uma responsabilidade muito grande. E, já que somos e vamos ser a vitrine nesse momento, não podemos, em aspecto algum, falharmos sobre esse item de oferecer a segurança máxima, a segurança plena a delegações, a atletas, a turistas e aos cidadãos, né, cidadãos brasileiros, com certeza. Então, eu inicio a minha fala fazendo esse comentário, juntamente com todos os colegas que propõem, e nós vamos revezando aqui. Eu queria chamar a mesa, vamos chamar os primeiros quatro palestrantes. Então, chamando o senhor Dr. Andrei Augusto Passos Rodrigues, que é secretário extraordinário de segurança para grandes eventos do Ministério da Justiça e coordenador-geral da Comissão Estadual de Segurança Pública e Defesa Civil para os Jogos Olímpicos Rio 2016, que já se faz presente aqui na mesa. Bem-vindo. Convidamos, nessa primeira participação, a participar aqui a doutora Vera Cíntia Alvarez, embaixadora, coordenadora-geral de intercâmbio e cooperação esportiva do nosso Ministério das Relações Exteriores. Seja bem-vinda. Convidamos a sua excelência, o general Luiz Felipe Linhares Gomes, general de divisão e chefe da assessoria especial para grandes eventos do Estado-Maior Conjunto das Forças Armadas. Damos a participar conosco aqui. Convidamos a sua senhoria, senhor Carlos Henrique Maia, coordenador de segurança em grandes eventos do Departamento da Polícia Federal. Também para estar presente conosco, uma salva de palmas para recebê-lo. A mesa está composta essa primeira etapa, mas lembrando que nós teremos na sequência, né, que cada um vai fazer sua apresentação em representação à sua área de competência, nós teremos ainda a presença e a participação como painelista Dr. Roberto Alzir Dias Chaves, subsecretário extraordinário de grandes eventos da Secretaria de Segurança Pública do Estado do Rio de Janeiro. Onde é que está o Dr. Roberto? Puder ficar aqui à frente conosco. Também a sua senhoria, o senhor Wilson Roberto Trezan, diretor-geral da Agência Brasileira de Inteligência, ABIN. Também está conosco, doutor Wilson. A sua excelência também, o coronel bombeiro militar Vânios de Amorim, coronel superintendente extraordinário para grandes eventos da Secretaria de Defesa Civil do Estado do Rio de Janeiro, que é comandante-geral também do nosso Corpo de Bombeiros do Rio de Janeiro. Também participa conosco desse painel a sua senhoria, o coronel Roberval Ferreira França, coronel gerente-geral de integração da segurança do Comitê Rio 2016. Você está presente conosco. Então, de imediato, nós já demos, né, as razões iniciais, depois nós vamos ter as inscrições dos nossos colegas deputados, tanto na preferência dos deputados proponentes, como o próprio deputado Marcelo, como o deputado João Derri, todos que estão aqui, como o João Vicente, né, todos que estão aqui. E aí só vou pedir uma ordem de inscrições e nós vamos fazer com a nossa assessoria. Então, de imediato, nós estipulamos aqui um prazo, um tempo, né, máximo de 20 minutos. Mas se nós pudermos trabalhar num tempo de 10 a 15 minutos para cada palestrante, se for possível, lógico que não vamos trazer prejuízo de contribuição de conteúdo. Mas, e aí nós vamos avisar quando está próximo de 10 minutos, né, quem precisar um pouco mais já nos diz, e a gente faz uma compensação aqui na mesa, né, de maneira que possamos realmente abranger
dar profundidade exatamente à explanação, o conhecimento e o quanto representa para nós exatamente as informações que cada um dos nossos convidados vai tê-lo. Então, de imediato, passamos a palavra ao doutor Andrei. Não sei se o senhor quer falar de pé, vai ter alguma apresentação, ou o senhor fala daqui. E também comentar e cumprimentá-lo, né, por ser, né, conterrâneo gaúcho e chavante do Brasil de Pelotas, time que subiu recentemente para a Série B do Campeonato Brasileiro. Somos a maior torcida aqui desse plenário do Brasil de Pelotas. Estamos aqui, eu, deputado. Boa tarde, Sua Excelência, deputado Afonso Rã. Muito obrigado pelo convite, senhores deputados, senhoras e senhores, caros colegas aqui da mesa, embaixadora, general e meu colega, doutor Carlos Henrique. Eu quero ser bastante objetivo até para possibilitar que aqui, enfim, a gente possa atender os anseios e responder os questionamentos que eventuais que aqui surjam. De maneira que vou tentar aqui, dentro dos 10 minutos, falar do tema que me foi proposto para não também trazer prejuízo aos demais expositores aqui. Mas o senhor falou bem, deputado, o Brasil recebeu uma sequência de eventos que nenhum outro país recebeu. Enfim, para ficar num período mais curto dos últimos 3 anos, Jornada Mundial da Juventude, Rio + 20, Copa das Confederações, Copa do Mundo, e agora chega no ápice dos grandes eventos, que são os Jogos Rio 2016. Um evento que tem proporções absolutamente incomparáveis com eventos anteriores. Copa do Mundo tínhamos 32 países, agora temos mais de 200. Tínhamos 800 atletas, agora mais de 10 mil. Temos 42 campeonatos mundiais acontecendo simultaneamente em outras 5 cidades do futebol, além do Rio de Janeiro, com um movimento, uma dinâmica própria que nos exige um esforço impressionante. E se obtivemos bons resultados, e obtivemos na segurança, e acho que de maneira geral na organização da Copa do Mundo, que é o evento mais recente, isso nos traz, em nenhum momento nos traz tranquilidade, isso ao contrário, nos traz uma responsabilidade aumentada, nos traz o compromisso de trabalhar ainda mais para não só manter o bom nível de serviço que entregamos para a Copa do Mundo, mas também para ampliar esse serviço que fazemos. E fazemos isso a partir de um trabalho de integração. E aqui saúdo também os colegas lá do Rio de Janeiro, Vânios, Alziro, Dr. Treza e o Roberval, que aqui em seguida se farão presentes também, que é um processo que eu tenho a honra de presidir e coordenar a comissão estadual que constituímos em parceria com a Secretaria de Segurança Pública, com a Secretaria de Defesa Social do Estado do Rio, com o município do Rio de Janeiro, para integrar as dezenas de instituições que têm que planejar e organizar a segurança dos jogos. E esse é o nosso papel, da Secretaria de Grandes Eventos, fazer a coordenação, a integração, auxiliar na construção dos planejamentos estratégicos, já fizemos, o tático que já fizemos, e agora o operacional, para termos finalmente uma operação integrada de segurança, já posta em prática alguns exercícios nos eventos teste, mais de 18 na verdade que fizemos até agora, e nos outros que faremos até os jogos. E esse então é um pouco do papel que a Secretaria tem para fazer. Mas aqui eu quero me ater um pouco ao foco desse chamamento, que é a preocupação que todos temos com o quesito terrorismo. Ninguém pode ficar indiferente ao acontecido no dia 13, numa sexta 13, lá em Paris. Nós todos ficamos chocados com um episódio, e isso tem que nos trazer ensinamentos, tem que nos trazer um aprendizado importante. Hoje, saí agora há pouco de uma audiência, uma reunião com o embaixador da França, que nos deu a honra de visitar a nossa secretaria, conhecer o nosso ambiente de trabalho, onde aumentamos, eu vou falar sobre a cooperação internacional, aumentamos ainda mais as nossas relações com a França para esse quesito cooperação internacional. E o que estamos fazendo aqui no Brasil para a prevenção, que é o grande objetivo nosso da segurança pública, é a prevenção. Nós constituímos, no âmbito do governo federal, um grupo de trabalho de terrorismo, que é coordenado pela Polícia Federal,
E aqui, seguramente, o doutor Carlos Henrique nos traz alguma notícia, que tem a participação da Secretaria de Grandes Eventos, do Ministério da Defesa e da Agência Brasileira de Inteligência, que trabalha exatamente para trazer as definições de protocolos de atuação integrada. Existe um programa também de sensibilização e dissuasão que é feita nesse ambiente, relatórios para apreciação de ameaça terrorista. Enfim, é um grupo que está focado na atividade de enfrentamento ao terrorismo. A par disso, nós temos vários eixos onde atuamos. Na cooperação internacional, e aqui é importante falar de coisas que já fizemos, não são projetos, não são ideias, são ações que nós já fizemos, e isso, volto a insistir, com o processo de integração dos três níveis de governo, com várias atitudes que tomamos. Então, no plano da cooperação internacional, e eu não vejo como pensarmos enfrentamento ao terrorismo sem a cooperação internacional, isso não é do Brasil, isso é clássico. Não há país do mundo que possa combater um crime transnacional de maneira isolada, sem contar com a cooperação. O Brasil tem, em 20 países, unidades da Polícia Federal, adidâncias da Polícia Federal, que permanentemente aportam informações. O Brasil tem na Polícia Federal uma divisão antiterrorismo que atua já há 20 anos neste quesito de enfrentamento ao terrorismo, ou seja, a Agência Brasileira de Inteligência tem o papel também de prevenção, que já atua perenemente nesse quesito de enfrentamento ao terrorismo, e agora nós trazemos outros elementos para esse processo, haja vista a importância, as dimensões do evento. Nós criamos, no âmbito da Secretaria de Grandes Eventos, um programa que se chama Programa de Observadores, onde enviamos policiais, quase uma centena de policiais, a 9 países para acompanhar eventos importantes que possam aportar algum tipo de experiência, de conhecimento e nos auxiliar na preparação da segurança dos jogos. Então, enviamos policiais custeados pela Secretaria de Grandes Eventos, do Ministério da Justiça, mas policiais do Estado do Rio de Janeiro, da cidade do futebol também enviamos, e também operadores de segurança do município. Essas equipes estiveram no Pan-Americano, por exemplo, de Toronto, estiveram no Tour de France, em Paris. O Brasil não tem tradição em provas de ciclismo de rua, então foi um aprendizado importante. Estivemos na Maratona de Boston, onde houve incidente em 2013, Maratona de Berlim, Aberto de Golfo dos Estados Unidos, Mundial de Atletismo na China, Campeonato Europeu de Atletismo no Azerbaijão, enfim, a Assembleia Geral da ONU em Nova York, onde acompanhamos e não acompanhamos como meros espectadores, mas foi um processo de construção, de cooperação internacional, junto com as embaixadas aqui do Brasil, desses países, onde construímos uma oportunidade dos nossos policiais acompanhar a preparação de segurança do evento, a execução do evento e os debriefings, o pós-eventos, nesse processo que nos trouxe bastante informação para o nosso processo. Temos várias visitas institucionais, citei agora a mais recente, foi no dia de hoje, o embaixador da França que nos visitou. Eu estive já na França também fazendo essa visita lá, conhecendo as unidades. Isso foi pós Charlie Hebdo, nós tivemos em setembro lá na França. Agora, nesse caso concreto, né, de Paris, na noite de sexta-feira do acontecido, eu mantive contato com o nosso adido da Polícia Federal lá na França. Existem 2 policiais federais lá, o adido e o auxiliar de adido, e que a partir de... já estavam, obviamente, por determinação do diretor-geral, mas já estavam acompanhando os desdobramentos desse episódio e participando de todas as ações subsequentes, junto com as polícias francesas, e colhendo informações importantíssimas para nós aqui no Brasil. Visitas que o próprio diretor-geral da Polícia Federal fez à França. Agora, 2 semanas atrás, estive em Washington visitando o FBI, visitando o Serviço Secreto, participando de a convite da Secretaria de Estado, fazendo uma apresentação também lá numa assembleia que houve da Secretaria de Estado, com a presença inclusive do secretário John Kerry. Enfim, várias ações que nós estamos fazendo diretamente à Secretaria, mas muito mais importante,
com a nossa parceria, com a integração com o Estado, com o município, enviando a experiências no exterior, profissionais que podem aqui construir conosco um planejamento efetivo de segurança. Nós definimos já nosso plano estratégico, um grande esforço do então Gabinete de Segurança Institucional, né, representado pela BIM, do Ministério da Defesa, Ministério da Justiça, onde nós definimos já isso publicado no Diário Oficial da União, definimos todo o plano estratégico, o próprio nome está dizendo, a estratégia de ação, a missão, as metas, as divisões de tarefas, enfim, um avanço, né, isso foi há 9 meses do evento, já temos esse documento publicado, o nosso plano tático integrado de segurança pública, que envolve mais de 20 instituições de segurança pública, já foi construído na versão 1.2, lá na nossa comissão estadual, onde também já definimos a atuação dessas agências que atuarão na segurança pública. Temos também na nossa comissão, na Coes Rio, o GT, o Grupo de Trabalho sobre Terrorismo, aliás, Oficina Temática de Operações Especiais, que trabalha também com a questão do enfrentamento ao terrorismo, com o emprego tático para a operação de terrorismo. Hoje, inclusive, numa conversa que tive com o meu diretor de inteligência, me reportava, né, da própria presença e participação do Comando de Operações Táticas, né, o COT, da Polícia Federal, à frente desse grupo, onde também está se construindo, junto à segurança pública do Estado, toda a nossa ação de enfrentamento ao terrorismo, aí já na fase também de reação, né? Nós temos, e é importante dizer, no enfrentamento ao terrorismo, nós temos ações de inteligência, inteligência policial, inteligência estratégica, enfim, desenvolvida pela BIM, isso o doutor Treza seguramente vai aqui trazer para nós, a parte de polícia judiciária, de policiamento ostensivo, vistoria, contramedida, a segurança de aeroportos, de imigração, de fronteiras, e também o gerenciamento de incidentes críticos, e aí com muito mais propriedade, o doutor Coronel Vânios provavelmente vai aqui nos brindar com algumas informações sobre isso. Enfim, o Brasil hoje, e isso tem que ser motivo de orgulho a nós todos brasileiros, o Brasil hoje, graças aos resultados obtidos em eventos recentes e anteriores, se tornou uma referência em segurança de grandes eventos. E isso, eu insisto, que não é retórica. Isso são fatos concretos. Eu fui convidado pela Interpol para apresentar, estive em Lyon ainda no final do ano passado, apresentando ao projeto Stadia, que é um banco de dados sobre boas práticas de segurança de grandes eventos, onde o Brasil se tornou uma referência. Estive na Argentina recentemente também apresentando esse modelo, na França apresentando também esse modelo no Itamaraty, enfim, uma audiência importante, lá reunindo mais de 200 adidos policiais, apresentando sempre a convite dos governos desses países, o que o Brasil fez, como está fazendo e como podemos auxiliar os demais. E aqui encerro falando do grande novidade na questão operacional em relação à segurança dos jogos, que o Brasil, uma vez mais, se torna, eu diria, se torna um precursor. Nós teremos, a par de termos o Centro de Cooperação Policial Internacional, que é coordenado pela Polícia Federal, teremos para os jogos, e a primeira edição dos jogos que teremos esse ambiente, que é o Centro Integrado Antiterrorismo. É um ambiente de cooperação policial internacional, de inteligência policial, focado exclusivamente no enfrentamento ao terrorismo, que, a exemplo do Centro de Cooperação Policial Internacional, trará ao Brasil policiais estrangeiros na área de inteligência e focado no enfrentamento ao terrorismo, na troca de informações e de experiências, para que a gente tenha uma reação, uma prevenção muito mais eficazes. Então, deputado, eu finalizo aqui, não sei se extrapolei muito aí meus 10 minutos. Não, mas pela finalizo... qualidade das informações, nós dispomos mais 1 a 2 minutos com o amigo. Obrigado. Mas finalizo aqui só reafirmando isso, que nós estamos, e quando falo nós, eu falo no nosso país, né, nos 3 níveis de governo, estamos absolutamente empenhados, dedicados, todas as instituições, e aqui reitero de público o meu agradecimento ao Estado do Rio de Janeiro pela parceria que tem feito conosco, com o governo federal,
né, aqui na presença dos subsecretários, né, doutor Alzir, doutor Vânios, que tem sido fundamental na construção desse processo, que efetivamente nós, e eu respondo pela segurança pública, nós estamos efetivamente integrados, construindo um modelo que já foi executado em eventos anteriores com sucesso e que agora é redimensionado para esse imenso desafio de todos. Então, é com esse espírito, com investimentos, com infraestrutura, com capacitação, com a adoção das melhores práticas globais que o Brasil está se preparando para os Jogos. E aqui, só para finalizar, que provavelmente seja uma pergunta, eu já antecipo, né, o Brasil não muda a sua estratégia de enfrentamento ao terrorismo em relação, por ocasião dos eventos de Paris. Pela razão muito simples que nós já estamos adotando todas as melhores práticas, todos os mecanismos possíveis e disponíveis para o enfrentamento ao terrorismo. Então, esse é o recado que eu gostaria de dar aqui a vocês. E fico à disposição, não sei se nesse momento para perguntas ou ao final, mas enfim, conforme a dinâmica aqui do evento, e falaremos também sobre vistos, que eu não falei, mas que poderemos comentar sobre a questão também. Obrigado. Bom, nós agradecemos inicialmente o doutor Andrei, que representa o Ministério da Justiça, já nos traz, né, uma panorâmica sobre o plano estratégico de segurança para as Olimpíadas e Paralimpíadas, e as perguntas nós vamos, né, até porque os próprios colegas, como o próprio deputado Ezequiel, que é também proponente, né, dessa audiência, a exemplo do deputado João Derli, de todos que foram citados, mas nós três encabeçamos pontos importantes com esta preocupação. Então, já a sua abordagem inicia já a nossa discussão. Eu queria mencionar aqui a presença e chamar aqui para frente, destacar o presidente da Federação Nacional dos Policiais Rodoviários Federais, o doutor Pedro Cavalcante, que está presente conosco, está aqui, né? Quiser ocupar a primeira fila aqui. Até lembrando que, né, nós temos praticamente 16 mil quilômetros de fronteira seca, né? E eu tenho uma preocupação, e já colocando aqui para todos, de que, por exemplo, né, nós temos nesse momento dois postos da Polícia Rodoviária Federal na região de fronteira fechados ou parcialmente fechados, por causa que há dificuldade de efetivo, são tudo dificuldades que nós temos, mas é ponto de preocupação e que, né, como cidadão, como pai de família de fronteira e hoje como deputado federal, estando na função de deputado federal, me preocupa muito, que é óbvio, né, a dimensão do país e, inclusive, esses 16 mil quilômetros de fronteira, onde a gente precisa reiterar e fortalecer, inclusive, a ação de efetivo, coisa que se tem dificuldades, haja visto as dificuldades do país. Mas é importante, e ao lhe valorizar a presença, doutor Cavalcante, eu já coloco esse tema, né, como um tema importante. Chamamos agora, então, para fazer a sua fala. Vamos colocar ali no painel ali 10 minutos e a gente flexibiliza se for necessário. Então, a doutora Vera Cíntia Alvarez, que é embaixadora, coordenadora geral de intercâmbio e cooperação esportiva do Ministério das Relações Exteriores. Está com a palavra, doutora Vera. Boa tarde a todos. Está funcionando? Tá. Puxar um pouquinho mais próximo. Boa tarde a todos, senhores deputados, autoridades de segurança pública, autoridades de segurança do Rio de Janeiro, assessores, representantes, jornalistas, colegas diplomatas, senhoras e senhores, cumprimento e agradeço na pessoa do deputado Ram, os deputados que fizeram o requerimento e os demais deputados aqui presentes. Bom, eu vou falar sobre a estrutura operacional que o Itamaraty vai estabelecer para fazer frente às nossas atribuições institucionais durante os Jogos Olímpicos e Paralímpicos. Nós sabemos que a realização desses mega-eventos muito complexos, eles encerram grandes oportunidades de desenvolvimento, mas também grandes riscos em termos de imagem e reputação internacional. Mesmo países desenvolvidos, às vezes falham em fazer o correto dimensionamento do orçamento da organização. Em Londres, 2002, nós tivemos um bom exemplo disso, que foi a empresa privada contratada pelo governo britânico para fazer o treinamento de 10 mil homens que fariam a segurança das instalações. E o que aconteceu? Há semanas do evento,
essa empresa se declarou incapacitada de fazer o trabalho. O governo britânico teve que correr para fazer, enfim, para enfrentar essa dificuldade, né? Então, nós vemos que não é uma coisa assim inerente à nossa condição. Realmente, o evento é complexo e eu venho acompanhando isso há muito tempo. Nós estamos fazendo planejamentos concretos, né? Os Jogos do Rio constituem esse importante momento do fortalecimento da projeção da imagem do país no exterior, comporta oportunidades e riscos, não só porque há 100, de 80 a 120, digamos, chefes de Estado e governo ou soberanos, na nomenclatura que é usada pela Rio 2016, chegando ao país, e nem só porque pelo menos 350 mil turistas calculados pela Embratur viriam para apreciar os Jogos. Mas, sobretudo, porque esse é um evento absolutamente midiático. São 4,8 bilhões de pessoas em audiência acumulada que sintonizam com os Jogos Olímpicos e Paralímpicos. São 900 milhões só na abertura, para assistir a abertura. Ou seja, nós estaremos no olho do mundo. O Itamaraty viu isso há 7 anos atrás, porque nós antevimos a década do esporte e antevimos a necessidade de constituir uma unidade dentro da casa, como a gente chama, Itamaraty, que pudesse fazer frente a isso. E nós criamos, então, essa cooperação, a Coordenação Geral de Intercâmbio e Cooperação Esportiva, que eu chefio. Isso porque, então, nós estávamos com essa sequência virtuosa de grandes eventos pela frente, né? Eu não vou declinar novamente, todo mundo já sabe de cor e salteado, né? Começou lá com os Pan-Americanos em 2007, passou pelos Jogos Mundiais Militares e terminou agora, em 2015, com os Jogos Mundiais Indígenas, muito bem sucedidos. Além de termos acumulado essa experiência e de termos essa unidade criada no Itamaraty ter atuado nesses eventos aí, com exceção do Pan-Americano de 2007, nós tivemos também, como mencionou o delegado Andrei, a Rio Mais 20, a Jornada Mundial da Juventude, né? Mas, no entanto, apesar dessa densíssima experiência, o mundo mudou de 2007 para cá. E o Brasil mudou muito também. O cenário mudou, há uma recessão econômica muito forte e a questão do terrorismo se tornou muito mais próxima, principalmente depois dos atentados de Paris. É certo que esse tema da segurança, da prevenção de grandes eventos, de terrorismo, não é uma questão nova. No entanto, eu dou exemplos, né? Por que ela não é uma questão nova? Na Copa do Mundo da África do Sul, houve ameaça terrorista da Al-Qaeda. Al-Qaeda, que agora já está também como a vovó desses movimentos terroristas, né? Na Grécia, em contraste com os grandes êxitos que nós tivemos em Barcelona, em Seul e mesmo em Londres, ela se endividou muito. E parte da crise na Grécia se devia a esse endividamento que foi feito por causa da ameaça terrorista. Ou seja, nós nunca tivemos uma organização como esse EI, o Estado Islâmico, ou enfim, o ISIS, né, como dizem, tão letal, com tanta penetração através da internet e tão midiática. Ela procura as câmaras, ela envia a matéria para que seja exibida, as destruições que ela promove, etc. A ameaça é global e ela atinge a todos. Em suma, os atentados trouxeram, e o deputado Han fez muito bem em convocar essa reunião, trouxeram para o centro da agenda global a questão do terrorismo. O Itamaraty tem basicamente 3 atribuições durante os Jogos Olímpicos e Paralímpicos. Um é a questão da concessão dos vistos, quando eles são necessários, quando não há acordo de isenção. A segunda grande tarefa é a recepção de chefes de Estado, governo e realeza, né, os soberanos. E o outro pilar é a nossa assistência, o apoio à assistência consular que as embaixadas e consulados devem prestar aos seus nacionais. Para cumprir essas 3 obrigações institucionais, nós estamos formando equipes. Nós teremos uma equipe de cerimonial, com
com 120 a 150 diplomatas deslocados para o Rio de Janeiro. Teremos uma equipe de chegadas e partidas que vai ficar dentro dos aeroportos, principalmente do aeroporto do Galeão, no Rio, né? Santos Dumont, enfim. Temos uma equipe de atendimento ao estrangeiro inserida dentro dos centros integrados de comando e controle, o regional do Rio de Janeiro e o nacional aqui em Brasília. E temos uma equipe de coordenação dessas três anteriores mencionadas. Essa equipe ou vai ficar dentro do nosso escritório lá regional do Rio de Janeiro ou vai ficar junto aos órgãos do governo federal. Haverá ainda uma pequena equipe no Centro Integrado de Comando e Controle Nacional, como eu disse há pouco, em Brasília. E essa equipe, essa pequena equipe é bem importante, porque se alguma coisa grave acontecer, nesse Centro Integrado de Controle Nacional, não é, delegado André, nós temos uma sala de crise, e é lá que vai se tomar as decisões estratégicas. E é preciso que haja uma representação do Itamaraty lá dentro, para que rapidamente nós possamos nos conectar com as nossas outras equipes. Vai ter também uma equipe no próprio Itamaraty, dentro da Coordenação Geral de Intercâmbio e Cooperação Esportiva. Para todas essas equipes funcionem bem e possam desempenhar bem seu trabalho, nós dependemos de todos os senhores que estão aqui, da SEG, da PF, da Defesa, da ABIN e dos órgãos estaduais. Nossa mobilização já teve início. Nós instituímos dentro do Itamaraty um GT Olimpíada Itamaraty. Desse GT fazem parte todas as unidades que no Itamaraty terão um papel a desempenhar. Eu não vou declinar para vocês todos, são oito, né? Mas desde aqueles que concedem os vistos até o cerimonial, passando até por departamentos que fazem a promoção comercial e a promoção cultural. Porque nós queremos também que os Jogos Olímpicos sejam essa grande oportunidade para que nós possamos nos promover e projetar, né, no nosso país. Então, nós temos, por um lado, contato constante com o corpo diplomático acreditado aqui em Brasília e também com os consulados do Rio de Janeiro. Já realizamos três grandes reuniões. Hoje tivemos uma sobre casas nacionais, que é outro aspecto importante, né? Os países estabelecem casas para, enfim, projetar os seus países e ter um local de encontro, de interação com o país, com o Brasil. Nós temos 227 postos do exterior mobilizados, recebem periodicamente atualizações sobre a preparação para os Jogos Olímpicos e Paralímpicos aqui no Brasil, fornecendo, portanto, subsídios para que os nossos embaixadores possam, lá fora, interagir com jornalistas, com autoridades, com formadores de opinião, com o público, e, enfim, falar sobre a Olimpíada. Isso se chama a diplomacia pública, que é uma coisa que eu gosto muito, né, de falar sobre. E tem tudo a ver com a gestão da imagem do Brasil no exterior, que é a nossa principal tarefa. Essas nossas várias frentes de trabalho, elas remetem-se a essa questão crucial da imagem, da reputação, né? A recepção de dignitários estrangeiros é gestão de imagem. Apoiar as embaixadas e consulados estrangeiros para que resolvam os problemas dos seus nacionais é gestão de imagem, né? Eu vou contar só um exemplozinho para vocês sobre como um diplomata pode ajudar a não deixar que coisas que empanem a nossa imagem aconteçam, né? Isso foi na Copa, vocês se recordam da invasão dos chilenos de um estádio. Todo mundo se recorda disso, né? Houve o recolhimento desses estrangeiros, desses chilenos, e houve um fichamento. Só que como eram 100, o fichamento acabou lá pela madrugada. O delegado telefonou para o Centro Integrado de Comando e Controle Regional, lá do Rio de Janeiro, e disse, olha, estão sendo liberados aqui os chilenos. Avisaram o diplomata que estava de plantão e ele imediatamente se alertou. Meu Deus, a delegacia fica num lugar onde há muito assalto. A delegacia fica num lugar perigoso. Não solta ninguém, retém aí os chilenos. Os diplomatas foram para lá e, telefonando para táxis, conseguiram que todos aqueles 100 chilenos chegassem aos seus hotéis, são salvos, ou aos seus locais de hospedagem. Então, é importante há essa criatividade, essa atenção para com a nossa imagem, que o diplomata vai, seguramente,
fazer, né, durante os jogos, em apoio à ação da segurança feita pelos órgãos de segurança. Outra coisa que é também uma questão de imagem é a recepção de chefes de Estado e governo. Isso aparece muito, aparece nos outros países. Para o cerimonial nosso, do Itamaraty, é extremamente rotineiro receber chefes de Estado, governo, ou então realeza, né? No entanto, não é nada rotineiro receber 100, talvez 120, talvez 80. Mas vamos ficar aí nessa média de 100 chefes de Estado e governo, né? Cada dignitário estrangeiro vai receber um diplomata. Esse diplomata se chama diplomata de ligação, apelido é Diplic. E esse diplomata, ele acompanha, ele resolve problemas, ele abre portas, ele faz contatos com as autoridades, ele toma providências práticas para que não haja nenhum problema com esse dignitário. E ele sai com a melhor impressão possível da sua experiência aqui no Brasil. Esse apoio ao atendimento consular, está se falando em 350 mil turistas, né? Vocês recordam que na Copa falava-se em 600 mil, era o que calculava a Embratur. No entanto, vieram quase 1 milhão. Nós não temos exatamente o número, mas quase 1 milhão entraram no Brasil. Então, eu acho que nós estamos lidando com um número, 350 mil turistas, que talvez seja até maior. Que eles saiam com boas lembranças, que eles saiam sãos e salvos, né, e retornem para os seus países, é o nosso objetivo. Os incidentes ocorrem, né, eles vão desde um ataque cardíaco até a possibilidade de que o próprio estrangeiro seja perpetrador do ilícito, ou da, enfim, do crime, ou enfim, da confusão, ou do problema que seja criado. E nós temos também a perspectiva, talvez, até de grandes catástrofes. A gente vai desde um ataque cardíaco até uma grande catástrofe de massa. Em cada uma dessas situações, o Itamaraty esteve envolvido durante a Copa, vai estar envolvido, né, para facilitar o contato estrangeiro com o seu serviço consular. E, por isso, nós temos essa interlocução constante com as embaixadas aqui em Brasília. Mais uns 2 minutos. Rapidinho, então. O nosso modus operandi vai ser o seguinte: nós vamos inserir nossas equipes nos centros integrados de comando e controle. Eu hoje estava conversando com o Dr. Wilson Treza sobre também ter alguém lá junto da BIM. Enfim, nós estamos aí ombro a ombro com todos vocês. O outro trunfo que nós temos é a capilaridade dos postos, né? É um trabalho silencioso, mas importante. Por um lado, as embaixadas brasileiras são municiadas, como eu já disse, né, com informações. Por outro lado, elas também nos mandam informação. E nós já estabelecemos canais para encaminhar essas informações para quem de direito, quem possa tomar providência em relação a elas. Bom, eu gostaria, deputado, sim, de fazer assim... Uhum. Nós estamos aqui num exercício, certo? Eu sei que há muitas críticas, contestações, mas eu gostaria de fazer algumas considerações, assim, que é do ponto de vista do Itamaraty. Nós estamos discutindo isso há muito tempo, nós temos uma equipe, nós pensamos, nós estudamos, né? Então, eu gostaria de me atrever, se me permitem, a fazer algumas observações e sugestões, talvez. A primeira é dizer que, como diplomata, eu, assim, aplaudo a cooperação esportiva, a cooperação internacional de policiais, a cooperação internacional na área de inteligência, porque essa é a nossa chave. A nossa chave para o sucesso, para que nós tenhamos jogos tranquilos, é realmente, já que são jogos de natureza internacional. Nós temos ameaças que cobram o globo todo. Ou seja, a nossa chave é tornar esse evento realmente internacional e receber também ajuda de fora, ajuda de inteligência, ajuda policial, ajuda também na área da defesa, né? Para nós, é a chave do sucesso, é nós realmente nos abrirmos, e por isso eu aplaudo todas as iniciativas de cooperação, correto, internacional nessa área. Outra coisa que eu queria também dizer é que... Essas ameaças, hoje em dia, do EI, né, eu tenho estudado um pouco esse assunto, elas são, como eu já disse, midiáticas, mas elas se dão muito pela internet. Então, se nós pudéssemos estabelecer um monitoramento nacional e internacional da internet, nós poderíamos coibir um pouquinho a ação do califado online, porque o EI é um califado online. Todo o recrutamento e tudo o que eles fazem acaba aparecendo na rede.
Então, se nós pudermos estabelecer esse tipo de mecanismo, vai ser muito bom. Também gostaria de dizer que eu sei que isso aí vai causar polêmica, mas que nós passássemos para a sociedade brasileira uma sensação de segurança através de manifestações públicas de que nós estamos nos preparando. Manobras navais e aéreas públicas, mostrando avisos no metrô sobre, caso veja alguma coisa estranha, comunique, como tem nos Estados Unidos, como tem na Europa, né? Eu sei que isso é polêmico e tudo, mas estou jogando para que nós discutamos. Enfim, conclusão. Para mim, as palavras-chave são informação, diálogo fluido e cooperação internacional. Temos impactos muito positivos para o país, né? Nós sabemos, o PIB cresce, o Reino Unido cresceu 1%. Os outros países também cresceram variadamente, né? Há também uma injeção de autoconfiança na população, um fortalecimento da nossa imagem, né? Bons exemplos, como foi Barcelona, como foi Londres. São ganhos de desenvolvimento. É por isso que nós, aliás, pedimos e batalhamos tanto para ter as Olimpíadas e Paralimpíadas no Brasil. São ganhos de desenvolvimento, mas os jogos são, sobretudo, esses ganhos de imagem que nós temos o dever de proteger e mostrar um país então, democrático, diverso, inclusivo, esse país belíssimo que nós temos. Muito obrigada. Agradecemos, doutora Vera Cintia Alvarez, pela qualidade das informações, representando aqui o Ministério das Relações Exteriores. Anotamos algumas questões. Cumprimentar aqui também o deputado Irã Gonçalves, que está conosco, prestigia esse debate, essa audiência pública. Chamamos de imediato, então, para sua fala, o general Luiz Felipe Linhares Gomes, general de divisão e chefe da assessoria especial para grandes eventos do Estado-Maior, conjunto das Forças Armadas. Já solicitou um pouquinho mais de tempo também, nós vamos lhe avisar nos 10 e vamos flexibilizando. Obrigado. Obrigado pela compreensão. É que eu sou do Nordeste e quando a gente pega o microfone a gente perde o controle. Mas eu queria agradecer ao senhor e a todos os que fizeram parte desse requerimento pela oportunidade de passar as mensagens que a gente tem sobre essa parte de segurança e também deixar que os senhores constatem que as palavras vão se repetir. Vai ver o que o Andrei falou, o que a Polícia Federal vai falar, o que a nossa embaixadora falou e depois os outros que vão falar, porque realmente nós temos trabalhado juntos. E essa é a grande mensagem que tem que ficar aqui nessa ocasião. E agradecer também pela chance de rever amigos que estão no Rio, que a gente fala muito, mas aí eles vieram agora a Brasília aqui, então foi bom revê-los aqui em Brasília. Muito obrigado. Então, voltando, nós sempre alertamos, não está muito longe. Faltam só 145 dias para nós começarmos o revezamento da tocha. 240 dias para os Jogos, 273 para os Paralímpicos. E aí, novamente, observe, não comentamos, não combinamos, mas todo mundo fala que isto aqui, esses jogos, são o resultado de uma soma de expertise dos últimos grandes eventos. Todos eles diferentes, e este é o clímax. Este é o grande evento desportivo das décadas. Então, nós vamos para os jogos, e a presidente já disse, nós fizemos uma Copa excepcional, vamos fazer jogos excepcionais. Mais ou menos, porque na Copa nós tínhamos um campeonato de futebol. Agora nós temos 65 campeonatos. O André tinha falado 42, esse é só dos Olímpicos. Fora dos Paralímpicos, são mais 23. Nós vamos ter 44 eventos testes. Já fizemos alguns, teremos alguns ainda em 2015 até março, 2016 até maio. São 4 cerimônias de abertura e encerramento. 100 dias com a tocha, percorrendo todo o país. O slogan é, somos todos Brasil. Para dizer que o Brasil inteiro está recepcionando os Jogos Olímpicos. E aí aquela comparação que a gente sempre faz. Campeonatos são 65 em relação à Copa, ao PAN. São 206 atletas, pela última informação, 16 países. Ao mesmo tempo em que a gente fica preocupado com a quantidade de chefes de Estado, talvez de 80 a 100, ao mesmo tempo a gente amplia a nossa capacidade de integração de inteligência.
Porque eles estão preocupados e vão nos apoiar, como já está fazendo lá com a parte de segurança pública. 15 mil atletas entre paralímpicos e olímpicos, 100 dignitários devem estar previstos para vir aqui, uma preocupação para a senhora, um desafio para todos nós também. E o orçamento, que a gente não vai entrar muito em detalhes, mas o orçamento ele é adequado a um legado também. Então nós vimos ao longo desse período de jogos, de outros eventos, recebendo um legado, que faz com que a gente possa compatibilizar o nosso orçamento. Essas são as locais de competição no Rio de Janeiro, que realmente é o grande foco desses jogos. Alguém disse uma vez para mim, eu tenho que estar preocupado se tiver dois países antagônicos jogando lá em Manaus. Aí um amigo meu do Rio disse, aqueles mesmos países antagônicos estarão jogando vôlei, handball, nadando, tudo no Rio de Janeiro. Então observe, realmente o Rio é o foco das atenções. Tiramos as 5 cidades de futebol, Manaus, Brasília, Salvador, Belo Horizonte, São Paulo, além do Rio de Janeiro. São 28 equipes, as finais são no Maracanã. Temos também o percurso da Tocha, que são mais ou menos 83 cidades de celebração, onde a Tocha vai pernoitar, com mais todas as capitais. 335 cidades serão percorridas ao longo de quase 100 dias. E o governo tem feito uma caravana por todas as capitais, chamando, conclamando as pessoas para lembrar... Somos todos Brasil. Os jogos não são no Rio, são do Brasil. E aí, no MD, no caso, a gente tem que caracterizar que uma grande parte desse esforço se dá com a segurança pública. E nós, do MD, junto à segurança pública, vamos trabalhar no enfrentamento ao terrorismo, que é um dos assuntos de hoje. Vamos trabalhar com contingência quando for além do que podem fazer as forças e em proteção de estruturas estratégicas que tenham algum impacto, tipo energia, comunicações, nós vamos ter que protegê-las para evitar algum impacto nos jogos. E aí, é o que nós falamos aqui, eu volto a dizer, esses entes todos trabalham juntos, integrados. Segurança pública, defesa, inteligência, o comitê está aqui e a defesa civil. Estamos todos representados e a ideia é que nós... trabalhamos integrados. É o que está acontecendo. E esse aqui é só para ter uma ideia de também não é muito fácil. Olha a quantidade de envolvidos. Né? O pessoal diz ali, que isso aqui me perdoem a informalidade, aqueles mascotes ali, um deles não é um gato. Não é. Mas eu sempre digo que isso é um balaio de gato. É muita gente envolvida, mas ao mesmo tempo muita gente interessada em que a coisa vá para frente e vá bem. Para isso existe uma instância de integração no nível ministerial, que os senhores veem ali acima com os ministros, no nível nacional, aqui em Brasília, e no nível regional, por exemplo, no Rio de Janeiro. Então essas instâncias são integração e lá na ponta, na cidade do futebol ou no Rio de Janeiro, 90% dos problemas serão resolvidos. Os 10% vão subindo, até chegar, de repente, se for necessário, até a presidente para resolver um caso de crise, o que a gente espera não acontecer. Esse aqui é o ponto alto da minha apresentação, é dizer como está previsto o emprego militar nos jogos. Nós temos comando do Rio de Janeiro, em cada um daqueles clusters, um daqueles setores, nós temos outros comandos, em Deodoro, na Barra, em Copacabana e no Maracanã, nós temos comandos nas cidades do futebol, e nós temos um comando, 5 comandos nacionais, que atuam aqui de Brasília em todas essas cidades. Então, cibernética, e vamos ao encontro daquela necessidade, daquele problema que levantou a nossa embaixadora. Nós temos ações aeroespaciais, quando a gente fala sobre controle e defesa do espaço aéreo. A gente fala sobre terrorismo, e aí volto a dizer a nossa participação nesse enfrentamento. Fiscalização de explosivos e logística militar. Aqui, só citando, nós recentemente publicamos o nosso plano estratégico de segurança integrada. Está aqui o exemplar, ele saiu no dia 13 agora de novembro e foi assinado pelos 3 ministros. Na época era o ministro do GSI, o ministro da Justiça e o ministro da Defesa. E essas são as áreas em que a gente trabalha integrado. Vejam lá, destacado, o enfrentamento ao terrorismo. Ao mesmo tempo, no item 2, indo ao encontro da preocupação da embaixadora, a gente trabalha junto com a segurança de dignatários e família olímpica. E todas essas outras que estão ali destacadas são ações que nós temos que trabalhar integradamente.
Não tem como fazer sozinho. E essa foi a grande expertise que a gente aprendeu com os eventos. Se cada um fizer o seu evento, vai ter condições de achar problemas. Quando nós todos trabalhamos juntos, com certeza, dividimos os problemas e a solução é melhor. E isso aqui é só para ter uma ideia do enfrentamento ao terrorismo que a gente está tratando naquele grupo de trabalho, que provavelmente a Polícia Federal vai entrar em mais detalhes. Hoje, no cenário de hoje, as Forças Armadas têm uma parte limitada de atuação. Por isso é muito importante que a gente veja e haja esse intercâmbio, essa integração, porque o Ministério da Justiça ele tem inúmeras outras possibilidades desde hoje. Nós só vamos ampliar essas possibilidades quando a presidente nos autorizar a fazer garantia da lei e da ordem. Então aquilo que inicialmente a gente tinha, que era muito relativamente menor, é ampliado, enquanto que o Ministério da Justiça continua com as mesmas capacidades. Nós, então, passamos a ampliar nossas capacidades a partir da garantia da lei da ordem. E a garantia da lei da ordem não vai ser agora. Ela vai ser próximo ao revezamento da tocha, próximo aos jogos. Mas o que importa, desde já, sabendo as nossas capacidades, trabalhando junto, nós vamos estar preparando, já estamos preparando, ou melhor, estamos aperfeiçoando os nossos protocolos de emprego. É isso que nós estamos fazendo hoje. Protocolos isso que já existem desde os outros grandes eventos. Aí alguém, deputado, me perguntou uma vez, disse, aumentou o risco por causa de Paris? Eu sou corajoso de dizer que não aumentou o risco. Poderia dizer... É, nós temos preocupação. Não, não é que aumentou o risco. Nós temos preocupação. Com aquilo que aconteceu em Paris, nós melhoramos os nossos protocolos. Uhum. E com isso, teoricamente, a gente estaria com melhores condições ainda. Porque quando analisa o que aconteceu em Paris, a gente identifica alguma coisa que deixou de ser feita e que a gente vai passar a fazer, se já não fazíamos. E aí, por exemplo, o que é um protocolo? Isso aqui é um exemplo que aconteceu em maio, em São Paulo. Alguém descobriu uma valise com C4, um explosivo plástico, e chamou a polícia, que chamou a guarda, que chamou a polícia, que chamou o exército, e esse protocolo era automático. Isso é o que a gente pretende aperfeiçoar nesse caso. E isso aqui, como disse o Andrei, o Ciante vai ser usado agora pela primeira vez, nós temos o nosso CCPCT, são em paralelo, são o nosso Comando Conjunto de Prevenção e Combate ao Terrorismo, que juntos, o Ciante e o CCPCT, vão trabalhar para fazer... Isso é 10 minutos? Relógio pequeno, por favor. Aí, esse aí vão estar integrados nesse comitê integrado de enfrentamento ao terrorismo, que pretende fazer frente a decisões que os protocolos já não prevejam. A ideia é que a gente, em sinergia, integrando responsabilidades, não esquecendo as competências legais do cada órgão, a gente consiga complementar capacidades e integrar uma proteção contra ameaça. E aí, nós mostramos aqui como estará distribuído o nosso CCPCT, que é o Comando Conjunto, ao longo da cidade de futebol e principalmente no Rio de Janeiro. E eu queria deixar o último slide aqui, que é uma provocação, que são os desafios que a gente tem para fazer isso aí. Como é que a gente pode combater terrorismo se o terrorismo não está definido, se o terrorismo não está criminalizado? Hoje, pelo que se sabe, pelos processos, trata-se essas ameaças como crime comum. Então, como disse a presidente na França, nós precisamos, e aí eu peço aos senhores que trabalham nessa área, de trabalharem nesse projeto de lei que criminaliza o terrorismo. A gente precisa disso aí para facilitar o nosso trabalho. Segundo, hoje tem militar sendo julgado por ter atirado em GLO, ou atirado defendendo o quartel, ou atirado em operação de paz, sendo julgado pela justiça comum. E tem um projeto de lei fazendo com que esses militares sejam... Não é que eles não vão ser julgados. Eles seriam julgados pelo projeto de lei pela justiça militar. Qual é a diferença? Celeridade. Essa é a grande diferença. Hoje o militar que entra para a justiça, que ele é considerado sob júdice, ele simplesmente ele perde todos os seus direitos e ele não é culpado. Ele está sendo julgado. Mas ele já não é promovido, movimentado, não faz curso, não faz mais nada. Às vezes um caso demora 10 anos. A gente acha que na justiça militar ele seria pelo menos mais célere e ele, se inocentado, não perderia tantos direitos. E finalmente, indo ao encontro de que disse a embaixadora, eu, Andrei, é muito importante que a gente possa contar com a sociedade
para nos alertar daquela bolsa que foi com o explosivo, daquele elemento que está agindo estranhamente, é percepção e participação da sociedade. Eu estava lendo hoje que em Pelotas, eu acho, teve um guri que colocou uma roupa de árabe e assustou um ônibus, fingindo que explodiu o ônibus numa mochila com explosivos falsos e com detonadores falsos. É isso que a gente não quer. É que a própria sociedade colabore para não aumentar o pânico que às vezes a gente ouve porque uma coisa aconteceu em outro local. Então, esses desafios que eu trago para aqui, para a mesa, e conto com a boa dos senhores, divulgá-los, precisamos criminalizar o terrorismo. Precisamos ver com que os militares que estejam fazendo atividades de natureza militar sejam julgados pela justiça militar. E que a sociedade, e os senhores são os grandes representantes da sociedade, cada vez mais possa participar e facilitar a nosso trabalho, nos alertando. Inclusive, nós temos provocado, difundido pelo nosso Comando Conjunto de Prevenção e Combate ao Terrorismo, um EPAT, que é um estágio de percepção da ameaça terrorista, que é feito em vários fóruns, em várias situações, em vários organismos, para ensinar como proceder. Então, agradeço a oportunidade de novo, deputado, pela chance de ver os amigos e pela chance de mostrar que nós temos condições de ter uns jogos num ambiente seguro e pacífico, como estava escrito no dossiê de candidatura. Obrigado, general Luiz Felipe Linhares Gomes. Vai ter, já notamos algumas questões aqui, percepção e participação. Talvez, né, com responsabilização também seria a ser agregado. Nós passamos então ao nosso quarto painelista da primeira fase, depois o deputado Ezequiel nos ajuda a presidir aqui também, para nós, como autor também, junto com João Derli. E daí eu acho que seria oportuno nós darmos sequência aos demais palestrantes e aí fizemos uma rodada, né, com a participação de todos. Gostaria que todos que têm algum encaminhamento de pedido de informações, alguma pergunta, algum questionamento, se organize e encaminhe à mesa. Cumprimentar o deputado Edinho Bess, também, que está presente conosco aqui, e agradecer pela participação aí, certamente vai atuar aqui também com alguns questionamentos. De imediato, então, passamos, né, ao Dr. Carlos Henrique Maia, que é o coordenador de segurança em grandes eventos do Departamento da Polícia Federal. Né, com a palavra, vamos lhe avisando aqui o tempo também, acho que tá dando certo aí, 10, mais 2, 3, a gente flexibiliza, se for necessário, até quem sabe uns 15 minutos. Então, com a palavra, Dr. Carlos Henrique Maia, Polícia Federal. Obrigado. Excelentíssimo deputado Afonso Han, pessoa de quem cumprimento os demais integrantes da mesa, excelentíssimos senhores deputados, demais presentes. Acaba que a minha tarefa se torna um pouco mais fácil, falando depois dos que me antecederam aqui nessa mesa, justamente porque dentro do esforço de integração estamos trabalhando já desde a Rio Mais 20, nós avançamos no afinamento aí do discurso, né, na sintonia. Então, eu creio que não deve ser necessário aí nenhuma extensão do meu tempo, né? A ideia é só trazer algumas informações complementares e me colocar, obviamente, à disposição dos senhores aí para o debate, que eu imagino que seja o objetivo, né, até a função mais importante do evento de hoje. A Polícia Federal, ela se insere nesse esforço de planejamento e operacional da segurança pública através do trabalho que vem sendo realizado pela Secretaria de Grandes Eventos, de integração de todas essas instituições que têm um papel nesse processo. Mas, de qualquer forma, cientes dessa responsabilidade, desse desafio, foi criada dentro da estrutura da Polícia Federal uma coordenação específica para atuação nos grandes eventos, a coordenação de segurança em grandes eventos, que reúne, que coordena todas as áreas da Polícia Federal que dentro das suas atividades rotineiras tenham alguma relação com o grande evento. Então, essa estrutura já vem funcionando desde a Rio Mais 20
E hoje temos uma estrutura já consolidada, com alguns paradigmas, a própria interlocução com as áreas envolvidas dentro da Polícia Federal e também com as demais instituições, hoje nós consideramos bastante, bastante sólida, e tudo isso se reverte em benefício do trabalho, do nosso desafio. Da mesma forma, nós temos uma coordenação regional nas cidades-sede, temos coordenações regionais nas cidades-sede do futebol e no Rio de Janeiro. Ela tem a função operacional de dimensionar o planejamento e executar a operação, seguindo essas diretrizes que são trabalhadas pela coordenação geral. E pretendemos agora, final de dezembro, concluir esse trabalho de dimensionamento e planejamento específicos aí para os Jogos Olímpicos. Tudo isso vai ter uma repercussão na nossa mobilização para o evento, para os Jogos Olímpicos. Como eu falei para os senhores, a nossa principal função é de coordenação dessas áreas. Hoje nós temos 18 áreas da Polícia Federal que têm participação, são de interesse do grande evento, dentre as quais destaco, considerando o objetivo da nossa discussão de hoje, as atividades de antiterrorismo, de operações especiais que estão relacionadas à resposta a um eventual incidente, vistoria em contramedidas, segurança aeroportuária, imigração e segurança de militares. E eu abro um pequeno parênteses para trazer uma informação relevante. Foi algo que vinha sendo trabalhado, já vinha sendo buscado pela Polícia Federal, mas com um enfoque muito forte na questão dos grandes eventos, que é a implementação do API-PNR, que nós é um sistema de acesso a dados de passageiros. E essas informações, elas já eram disponibilizadas pelas companhias aéreas, mas a Polícia Federal, através da contratação de uma empresa, conseguiu sistematizá-las, e hoje nós temos acesso, na verdade, desde segunda-feira, diretamente online, através do STI, Sistema de Tráfego Internacional. Então, a API nada mais e o PNR são siglas em inglês, mas que significam informações de nome, de identificação de passageiros. E isso, do ponto de vista do planejamento da operação e da própria operação, se constituem informações bastante relevantes para permitir uma resposta, uma atuação de todos os envolvidos, né, no que diz respeito ao evento, e que pode se iniciar ali na chegada pelo ambiente aeroportuário. Nós estamos dando uma especial atenção à abertura do evento, né? A ideia é termos uma operação especial aí para a segurança dos dignitários, né? Além de todo o esforço que já é previsto para a operação como um todo, mas pela sua peculiaridade, eu diria pela sua sensibilidade. Isso aí também é algo que nos vem tomando ali uma dedicação especial. E seguimos, como eu falei no início, integrados nesse esforço de planejamento da Secretaria de Grandes Eventos, integrados, reforçando essa estrutura de comando e controle, que sem a qual eu acho que esse desafio não poderia ser cumprido. Assim, nós avançamos muito, né, durante essas discussões, durante a fase de planejamento, na elaboração na definição das atribuições, na identificação de eventuais sobreposições entre as instituições, e que vem sendo otimizadas, mas a otimização do emprego desses recursos sem a estrutura de comando e controle, eu acho que, de fato, seria um grande desafio. O que nós temos de novidade do que já vinha sendo trabalhado na estrutura dos eventos anteriores, dentro desse formato de comando, de atuação em comando e controle, é justamente o Centro Integrado Antiterrorismo. O doutor André tinha levantado, essa é uma atividade que já é feita, já é realizada de forma rotineira pela Polícia Federal, já é objeto de atuação integrada de uma forma regular com as demais instituições de órgãos de inteligência. Mas a ideia é trazer essa estrutura vinculada ao Centro Integrado de Comando e Controle Nacional,
no mesmo nível do nosso Centro de Cooperação Policial Internacional, que eu foco mais na troca de informações de cooperação internacional, para reunir representantes de países estrangeiros, né, com foco na atividade de inteligência e dando suporte à operação a ser desenvolvida nos Centros Integrados de Comando e Controle a partir do Centro Integrado de Comando e Controle Nacional. Bem, senhores, em rápidas palavras, a ideia realmente é me colocar à disposição para o debate, trazer essas informações aos senhores, dizer que esse é reforçando o que eu havia dito anteriormente, que esse é um esforço extraordinário, e que sem essa integração entre as instituições, sem a definição desses papéis, sem essa articulação, eu creio que nenhuma instituição teria condições de executar sozinha. Estou à disposição para questionamentos e agradeço mais uma vez a oportunidade. Agradecemos, doutor Carlos Henrique Maia, né, vai permanecer conosco. Nós encerramos essa primeira etapa, temos mais 4 palestrantes. Eu queria convidar o deputado Ezequiel Teixeira, que é proponente desta audiência, que é do Rio de Janeiro, e ele vai coordenar esse segundo bloco. E depois nós vamos retornar para fazer, conjuntamente, né, com os demais colegas aqui, fazer o debate. A pergunta que fica, eu perguntei se nós palestrantes gostariam de formatar a mesa, daí o novo presidente aqui, deputado Ezequiel, chama a mesa vocês e nós liberamos para que vocês participem aqui da mesa principal. Eu acho que vamos fazer nesse formato e deixo a condição agora dos trabalhos ao deputado Ezequiel. Já tem perguntas encaminhadas aqui sobre orçamento, sobre outros aspectos, né, sobre exatamente a fala dos nossos primeiros 4 palestrantes que já fizeram aqui a sua abordagem. Então, deputado Ezequiel, utiliza a palavra aqui, preside esse segundo bloco. Como é que chama os outros braços? Chamá-los, né? São umas 4, né? Boa tarde, senhores. Quero parabenizar os palestrantes, nossos convidados. E, enquanto isso, eu vou chamando os próximos que estarão ministrando para nós. Queria chamar Roberto Alzir Dias Chaves, subsecretário extraordinário de grandes eventos da Secretaria de Segurança Pública do Estado do Rio de Janeiro. Queria chamar também o senhor Wilson Roberto Treza, diretor-geral da Agência Brasileira de Inteligência, ABIN. Queria chamar Sua Excelência o Coronel Bombeiro Militar Vânios de Amorim, Coronel Superintendente Extraordinário para Grandes Eventos da Secretaria de Defesa Civil do Estado do Rio de Janeiro, Comandante-Geral do Corpo de Bombeiros Militar do Estado do Rio de Janeiro, integrante da Comissão Estadual de Segurança Pública e Defesa Civil para os Jogos Olímpicos do Rio de Janeiro 2016, COES Rio 2016. Também Sua Senhoria, o Coronel Roberval Ferreira França, Coronel Gerente Geral de Integração de Segurança do Comitê 2016. Tudo bem, senhores, nós vamos continuar o nosso debate sobre segurança e também esse requerimento incluía também a participação da cidade do Rio de Janeiro nos Jogos Olímpicos, sobre a expectativa da abertura e fechamento e encerramento dos Jogos Olímpicos. Nós estamos debatendo também sobre isso.
Queria também deixar aqui a minha impressão como deputado eleito no Rio de Janeiro. A minha base eleitoral é ali no Rio de Janeiro mesmo, na capital. E crendo que nós vamos ter um grande evento, crendo que todos estão altamente estimulados e se preparando muitíssimo para deixar tanto os turistas como também as pessoas do Rio, os cariocas e fluminenses que estarão lá com todo conforto e segurança. A nossa grande preocupação, né, simplesmente com os Jogos Olímpicos, porque até então todos os grandes eventos do Rio não tivemos problemas graves nenhum, a não ser os problemas normais de uma grande metrópole, de uma megalópole. Isso é uma coisa normal, mas problemas nós não tivemos, e muito menos eu creio agora que estamos muito melhores aparelhados. Vamos ter aí uma grande Olimpíada, eu creio que vai ser algo assim para enobrecer muito a nossa nação. O nosso maior problema ali no Rio é o legado. É o legado, porque nesses eventos todos que nós tivemos no Rio de Janeiro, não tivemos nenhum problema, essa é a realidade, grave. Mas depois dos eventos, nós continuamos vivendo um inferno astral da segurança do Rio de Janeiro. Esse é a realidade. É bandido matando polícia, polícia matando bandido, e bala perdida entrando nas casas, matando crianças, matando chefes de famílias, donas de casa, trabalhadores. Enfim, a gente ia sofrendo arrastões. Isso depois dos grandes eventos. Eu tive aqui, que nós tivemos aqui com o secretário de Segurança Beltrame, e eu fiz uma pergunta a ele e falei sobre isso, sobre esse problema da segurança do Rio de Janeiro, que nos grandes eventos não acontece nada, mas depois a gente continua padecendo com nossas famílias. Nós moramos lá, vivemos lá e amamos o Rio, e não abrimos mão do Rio, essa é a realidade. E lamentavelmente a resposta que ele nos deu, que eu entendi, que nós estávamos perdendo muito para o crime. E quando o secretário de Segurança chega a falar isso, eu acho que está na hora de sair. Eu acho que está na hora de dar vaga a outra pessoa que tenha uma visão maior, ou então ele chegou ao teto, ou então ele já verdadeiramente se desmotivou e não temos mais chance, e vamos nos tornar reféns dos bandidos. Fiquei decepcionado com a resposta, porque perdemos para o crime praticamente, nós estamos no estado de UTI, no estado febril, grave, e nos deixou assim, sem chão. Quando o secretário de Segurança diz assim, quase que assim, não há mais esperança, a gente imagina o povão como é que vai ficar, né? Mas nós estamos querendo nas instituições, estamos querendo verdadeiramente numa política mais inteligente nessa área, e eu tenho certeza, vamos ter uma grande Olimpíada, mas o meu maior pedido e clamor é que possamos deixar um legado de segurança muito grande, até porque é aportado muita verba, muito dinheiro em segurança para esses grandes eventos. Nós vamos ouvir agora, então, continuar a nossa sequência. Inclusive, ele está com voo, o nosso Lindbergh me informou que ele está com voo. Nós vamos ver Dr. Roberto Alzir Dias, que é subsecretário extraordinário de grandes eventos para a Secretaria de Segurança Pública do Estado do Rio de Janeiro, com a qual nós vamos... Roberval? Perdão. Então, nós vamos ouvir Roberval Ferreira França, em virtude do voo que ele tem agora. Vamos antecipar, vamos pedir ao nosso querido coronel Roberval Ferreira França, que é o coronel gerente-geral de integração de segurança do Comitê 2016. Tem 10 minutos, e como o nosso querido deputado aqui, que estava presidindo o nosso Afonso, nós vamos dar 10 minutos e flexibilizar se for necessário. Ok, agradeço então ao nobre deputado, queria cumprimentar aqui a todos os demais deputados da casa, dessa comissão, cumprimentar aqui as autoridades que já foram nominadas e saudadas, e agradecer a oportunidade, em nome do Comitê Organizador Rio 2016, de expor a organização dos Jogos e a operação de segurança dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos. Então, passando diretamente ao tema, a primeira observação que nós gostaríamos de fazer é que esses são os primeiros Jogos da América do Sul.
Isso é de grande relevância para o nosso país, é de grande relevância para o Estado, a cidade do Rio de Janeiro, porque todos os outros continentes do planeta já tiveram Jogos Olímpicos, por mais de uma vez, e o Brasil inaugura essa era de grandes eventos, com Copa do Mundo, Jogos Olímpicos, outros já antecederam esses eventos, mas Jogos Olímpicos são os primeiros. Eu gostaria de pedir a autorização, a vênia, para passar um vídeo para que nós todos possamos já ir ingressando no clima do que serão os Jogos. Por favor, o vídeo número 1. Senhoras e senhores, viram aqui apenas um dos parques olímpicos, que é o Parque Olímpico da Barra, que em dias de pico nós teremos lá perto de 200 mil pessoas, uma população muito maior do que a maioria das cidades do Brasil. Mas nós temos também o Parque Olímpico de Deodoro, que em dias de pico terão perto de 95 mil pessoas. Temos a região olímpica do Maracanã, a região olímpica de Copacabana. Então, temos grandes desafios do ponto de vista de segurança, gestão de riscos, e o risco de ataque terrorista é um desses riscos. É, como foi dito aqui por várias pessoas, né, e o próprio general Linhares frisou muito bem isso, né, não são jogos do Rio de Janeiro, são jogos de todo o Brasil. Esses jogos eles impactarão aí todo o território brasileiro, todas as rodovias, todos os meios de acesso para chegar aí à cidade do Rio de Janeiro e às cidades de futebol. É um evento mundial organizado por e para todos os brasileiros. Nós temos uma única organização, é o Comitê Organizador Rio 2016, mas temos dois grandes mega-eventos, Jogos Olímpicos e Jogos Paralímpicos, com características claramente distintas. Números que já foram ditos aqui anteriormente, apenas para relembrar, são 48 campeonatos mundiais nos Jogos Olímpicos em 17 dias, concentrados numa cidade. 23 campeonatos mundiais nos Jogos Paralímpicos, com mais 12 dias, são 29 dias. A Copa do Mundo foram 29 dias,
mas apenas um campeonato mundial. Nós faremos 65 campeonatos mundiais em 29 dias. 45 eventos-teste estão sendo realizados, 4 cerimônias de abertura e encerramento, Jogos Olímpicos e Paralímpicos, o Tour da Tocha, com 100 dias, já foi dito também aqui. Jogos Olímpicos, nós teremos 10.903 atletas, 45 mil voluntários, 25.100 profissionais de mídia credenciados, 7 mil membros de delegações dos Comitês Olímpicos Nacionais, 3.200 oficiais técnicos, árbitros e assistentes. Nos Jogos Paralímpicos, 4.350 atletas de 175 países. Comparando, Jogos Olímpicos, 204 países. Na Copa, nós temos 32 países representados. Temos aqui 25 mil voluntários, 7.200 profissionais de mídia credenciados, 3 mil membros de delegações dos Comitês Paralímpicos Nacionais, 1.300 oficiais técnicos, árbitros e assistentes. Perdão. Serão 5.600 horas de radiodifusão. Se nós dividimos por 24 horas, é como se nós transmitíssemos ininterruptamente por 292 dias. O ano tem 365 dias. 4,8 bilhões de pessoas assistirão os Jogos, um ou mais eventos. Ou seja, 2/3 da humanidade assistirá aos Jogos. É o maior evento do planeta. Nós teremos 8 mil funcionários no Comitê Organizador Rio 2016, mas teremos 70 mil voluntários trabalhando nos Jogos. E isso corresponde aí a um Maracanã lotado. Temos 5 cidades do futebol: Belo Horizonte, Brasília, Salvador, São Paulo, Manaus. Temos aí 43 instalações de competição distribuídas, como o general Linhares falou, em 33 locais. Tem locais que têm 10 instalações de competição, como o Parque Olímpico da Barra. E essas instalações se dividem em existentes, que estão sendo reformadas, instalações construídas novas e instalações temporárias, cada uma com a sua característica, com seu desafio de segurança. O Comitê Rio 2016 tem uma diretoria e a diretoria de segurança é ligada diretamente à presidência do comitê, tamanha a relevância do tema. A área funcional de segurança tem um time composto, na sua maioria, por profissionais da área de segurança pública, defesa, inteligência. Eu sou coronel da Polícia Militar de São Paulo, meu último cargo foi de comandante-geral da Polícia do Estado de São Paulo, e fui honrosamente convidado para participar do esforço de segurança dos Jogos. Temos um trabalho de gestão interna, de segurança, gestão externa e integração com forças de segurança e defesa. Operações de segurança dos Jogos. Há um ano atrás, Ministério da Defesa, Ministério da Justiça, BIM e outros atores, lá pelo GT Segurança, decidiram criar um modelo de operação integrada de segurança, chamado VISO, Venom Integrated Security Operation. Um modelo que virou um padrão de operação integrada de segurança de instalações olímpicas, e ele foi desenvolvido conjuntamente por agências e forças de segurança, defesa e inteligência e o Comitê Rio 2016. Esse modelo tem se demonstrado tão bem sucedido que o Comitê Olímpico Internacional, nas suas auditorias mensais, tem declarado que ele pretende incluir esse modelo como exigência para os países nas próximas Olimpíadas. Bom, o objetivo do modelo é desenvolver aí a operação integrada de segurança, replicar em todas as instalações, consolidar relações interagências, fortalecer cooperação, interoperabilidade, gestão compartilhada de recursos, definir papéis de responsabilidade nas operações de segurança das instalações olímpicas, estabelecer fluxo de informações e processo de tomar decisão e preparar a prontidão operacional dos Jogos. Nós cuidamos nesse modelo da segurança do perímetro da instalação, governo mais comitê, segurança do perímetro externo com as forças de governo. E o VISO cuida do perímetro interno e perímetro externo imediato de instalações. Tem aqui um papel dedicado ao Comitê Rio 2016. E quem está trabalhando na construção desse modelo de segurança integrada? Ministério da Justiça, por meio da Secretaria Extraordinária de Segurança de Grandes Eventos, representada aqui pelo nosso secretário, Dr. Andrei, o Departamento de Polícia Federal, o Departamento de Polícia Rodoviária Federal, o Departamento da Força Nacional de Segurança Pública, todos do Ministério da Justiça. Pela Secretaria Estadual de Segurança do Rio de Janeiro, Polícia Militar do Rio de Janeiro e Polícia Civil.
pela Secretaria Estadual de Defesa Civil do Rio de Janeiro. Nós temos o Corpo de Bombeiros. Pela Empresa Olímpica Municipal e Secretaria de Ordem Pública do município, a Guarda Municipal do Rio. Então, são instituições de segurança e ordem pública. Nós temos na área de defesa o Ministério da Defesa, representado aqui pelo nosso excelentíssimo General Linhares, com a Marinha do Brasil, o Exército, Força Aérea Brasileira, e a ABIN, coordenando aí todas as agências de inteligência envolvidas no esforço de segurança dos Jogos, e também temos aí como outras agências a Comissão Nacional de Energia Nuclear e a Autoridade Pública Olímpica. 125 pessoas que há um ano estão construindo o modelo de operação de segurança dos Jogos. Na realidade, esse trabalho começa em 2012 e aprofundado no nível de instalações há um ano. E o Comitê Rio 2016 com a Diretoria de Segurança. Nós temos um cronograma de replicação dos planos de segurança que começou em março desse ano e concluído agora em outubro. Estamos nos eventos testes. Em fevereiro faremos a revisão dos planos de segurança e em maio a última revisão para entrarmos em game time, o período de jogos. Tivemos a fase 1, que foi a construção do modelo, a fase 2 de replicação, terminou agora em outubro, e a fase 3, que é a revisão dos planos de segurança durante o período de eventos testes. Abordagem do planejamento de segurança. Nós começamos lá pelo dossiê de candidatura. 2008, 2009, o governo brasileiro protocolou o dossiê de candidatura da cidade, estado, Rio de Janeiro e também do nosso país. E aí nós temos no primeiro parágrafo o compromisso assinado pelo presidente da República à época, governador, prefeito e o presidente do Comitê Olímpico Brasileiro, onde eles reafirmam o apoio total e firme do governo federal, estadual e da cidade do Rio de Janeiro, junto com o Comitê Olímpico Brasileiro, o COB, para sediar os Jogos Olímpicos Paralímpicos. O dossiê de candidatura tem... Coronel, mais um minuto. Pois não, obrigado. O dossiê de candidatura tem um tema, que é o da segurança. Lá ele fala que nós teremos aí uma grande operação de segurança para tratar riscos de segurança e desastres. Fala também que o Brasil, o governo brasileiro, fez análise de riscos por meio da ABIN e por meio do Ministério da Justiça. Fala que nós atenderemos aí uma operação de segurança baseada em riscos. Adotamos melhores práticas nacionais e internacionalmente reconhecidas para poder planejar riscos de segurança. Uma delas aí é a ISO 31000, dentre outras várias que estão projetadas aí. E temos vários relatórios de vulnerabilidades de instalação, relatórios de risco elaborados pela ABIN, todos informando aí plano de segurança. E as próprias avaliações de risco do comitê, aí vocês estão vendo aí a projeção da avaliação de risco de ataque terrorista. Temos planos de contingência e temos aí várias análises feitas. Eu pediria aí para passar mais um vídeo, por favor, dentro desse um minuto, são vídeos curtos. Pode ir preparando o vídeo, já está passando. Acho que não tem áudio, está com áudio. Esse é o trabalho de um ano de planejamento da Operação Integrada de Segurança. A questão da segurança mexe com a percepção de todo mundo em relação a grandes eventos. Então é um item muito sensível, não só para o comitê, mas também para os governos. Nós não podemos ter planos de governo e planos do comitê. Nós temos que ter um plano de segurança para o evento. Pode pensar na segurança de um evento dessa magnitude sem que haja integração entre as forças. Cada um tem o seu papel na segurança do evento, mas há determinadas missões que são executadas em conjunto, em cooperação. O principal papel que nós temos enquanto área funcional é ser o facilitador na relação comitê organizador e agências públicas de segurança, que estão distribuídas em três níveis de governo. Então, nós temos o nível do governo federal, com as Forças Armadas, o Ministério da Justiça, a área de inteligência, com a ABIN. Nós temos as Forças Estaduais de Segurança, Defesa Civil e também na esfera municipal a questão da Guarda Municipal e também o trânsito. A Secretaria Extraordinária de Grandes Eventos do Ministério da Justiça foi criada exatamente com esse escopo de fomentar a integração entre todos os órgãos de segurança nas três esferas de governo, federal,
estadual e municipal. Nós começamos lá com as ideias mais estratégicas, macros, e temos feito reuniões desde 2012. Nós estamos com antecedência planejando e usando um modelo consagrado dentro do mundo olímpico, que é replicando o modo Vena Exercise, criando o nosso viso, ou seja, trazendo as agências públicas para criar modelos de operação integrada e replicar com antecedência. O Rio 2016, ele preparou uma planilha onde elencamos todas as áreas, todos os espaços que serão utilizados nas instalações de jogos. E as forças, elas têm como objetivo preencher com as suas necessidades logísticas e tecnológicas o que cada uma precisa para atuar nessa área. A grande lição, professor, é exatamente a integração na operação. A grande lição disso é: ninguém funciona sozinho, ninguém vai operar sozinho. Durante o exercício VIS, nós tivemos a oportunidade e a felicidade de escolher como instalações modelos três instalações, uma para Vena Independente, uma para Frecinte, um complexo de instalações dentro do mesmo perímetro de segurança, e uma instalação de não competição. Aqui no Rio Centro, nós estamos fazendo uma visita no sentido de identificar as peculiaridades da instalação para o desenho das operações de segurança. Aqui nós temos quatro instalações de competição, uma instalação de treinamento e uma instalação de não competição, que é o Common Domain. E esse modelo que está sendo desenvolvido aqui, ele poderá sim ser replicado para outros precintos, a exemplo do Parque Olímpico de Deodoro e do Parque Olímpico da Barra. A Marina da Glória é a única instalação de competição capaz de nos permitir o dimensionamento do emprego das forças de segurança nas três dimensões, no perímetro externo imediato, no perímetro de segurança em terra e no perímetro de segurança que nós chamamos de molhado. Então, numa regata desse porte aí, que é uma regata, né, olímpica, né, que realmente a gente vai ter uma quantidade expressiva de atletas, a Marinha obviamente vai ter que estar aí controlando toda essa área, evitando, né, qualquer embarcação que possa interferir nas raias de competição. Essa visita aqui foi fundamental, primeiro para se ter uma ideia, né, e um dimensionamento do perímetro de segurança, né, do precinto estabelecido aqui na área da Marina da Glória. E através desse conhecimento dos locais, da estrutura, dos acessos, dos meios de transporte, e por isso viemos de meio de transporte, esse conhecimento é fundamental justamente para permitir que nós possamos montar esse plano integrado de segurança, né, das instalações. O Rio 2016 está criando vilas de acomodação, especialmente para os públicos da mídia, press e broadcast, e para atender também o nosso público de workforce. Diante desse grande desafio, nós escolhemos a vila de acomodação da Barra 1 como instalação de não competição a ser objeto da identificação do modelo de segurança para as instalações. O Brasil vem numa sequência de grandes eventos. E eu entendo que o marco inicial dessa agenda de grandes eventos começou em 2007 com o Pan-Americano. Depois tivemos 5 Jogos Mundiais Militares de 2011, Rio Mais 20, né, Copa das Confederações, Jornada Mundial da Juventude, Copa do Mundo. E agora nós vamos coroar essa grande sequência de eventos com Jogos Olímpicos. Parte desse grupo esteve em Londres, parte desse grupo esteve em Sochi, trazendo as boas experiências daqueles países e adequando elas. Então, estamos num momento muito importante de aproximação dos três níveis de governo, de todos os órgãos que trabalham em mobilidade, segurança, defesa civil e defesa do país, em prol de uma entrega ainda mais eficiente do que já ocorreu no passado recente. Esse é o marco onde se juntam operacionalmente instituições que até então eram pautadas pelas atribuições constitucionais e por orientações estratégicas. Com o viso, nós descemos para a operação na instalação. Isso vai garantir a efetividade da integração em todas as instalações e a padronização dos procedimentos operacionais. O cidadão vai perceber o mesmo nível de serviço em qualquer instalação que visitar. Esse legado
e material de proporcionar um ambiente de integração e engajamento de todas as forças num objetivo único, além de garantir uma operação eficiente dentro de um custo razoável, vai nos deixar esse legado de integração para o Brasil. Ok, queria agradecer aí e sejam bem-vindos aos Jogos Rio 2016. Muito obrigado. Obrigado, Coronel. Foram ricas as informações. Nós lamentamos apenas só o tempo que a gente tem corrido. Nós temos uma luzinha aqui. Se acender a luzinha, é que começou a ordem do dia. Acendendo a luzinha, a gente tem que interromper tudo e todos os deputados ir para o plenário e está suspensa a reunião. Então, nós queremos aproveitar todos, não é isso, Afonso? Nós queremos aproveitar, né, Edinho? Nós queremos aproveitar todos, por isso que corremos com o tempo. Vamos, então, chamar Roberto Azir Dias Chaves, subsecretário extraordinário de grandes eventos da Secretaria de Segurança Pública do Estado do Rio de Janeiro. Boa tarde a todos, excelentíssimo deputado Ezequiel Teixeira, conterrâneo do Rio de Janeiro, a pessoa de quem aproveito para homenagear a todos os deputados presentes, companheiros que me antecederam e que me sucederão aqui nas explanações, senhoras e senhores presentes. É um grande prazer representar a Secretaria de Segurança Pública nesse evento. É de suma importância a preocupação dos senhores em relação ao nosso nível de preparação para essa tarefa que, sem dúvida nenhuma, irá projetar e esperamos que positivamente o Rio de Janeiro e o Brasil no mundo inteiro. Aproveito para fazer um pequeno parêntese em relação à fala do senhor sobre a atuação do secretário de Segurança José Mariano Beltrame, meu chefe. É natural que depois de 9 anos à frente de uma missão tão árdua como ser secretário de Segurança Pública e mais ainda de um estado como o Rio de Janeiro, que em alguns momentos algum desânimo bata e é possível que nesse dia ele não estivesse no seu dia mais feliz e há momentos no Rio de Janeiro que há vontade sim de abandonar o barco, mas a equipe se une e o foco na entrega de um objetivo que é a melhoria do meio de segurança do Rio de Janeiro volta a falar mais alto e o ânimo se renova para a entrega dos objetivos e temos um objetivo muito grande de entregar essa operação de segurança dos Jogos Olímpicos em 2016 e deixar um legado, sim, efetivo de melhoria do ambiente de segurança na cidade, no estado do Rio de Janeiro, de maneira perene. É importante ressaltar que os eventos, toda essa sequência de eventos que foi citados pelos companheiros que me antecederam, somados também às experiências anuais do Carnaval e do Réveillon, permitem que o Rio de Janeiro tenha um acúmulo muito grande de experiência, que a gente consiga caminhar muito na integração dos diversos órgãos e temos sim um ambiente muito propício no Rio de Janeiro para fazer face a essa tarefa e outras também que nos são apresentadas. É importante ressaltar também que, muito embora o Rio de Janeiro esteja sempre na mídia, e é natural que esteja em virtude de ser sede da Rede Globo no Rio de Janeiro, ou seja, uma mudança de comando de batalhão no Rio de Janeiro da Jornal Nacional, diferentemente da maioria dos estados. O Rio de Janeiro tem sido um dos poucos estados que tem, remando contra a maré, ainda conseguido reduzir os principais indicadores de segurança pública no Brasil. Se soma São Paulo, Minas Gerais e Pernambuco também, poucos outros estados têm conseguido avanços efetivos em relação à segurança pública. Uma questão bastante complexa, que demandaria uma outra audiência pública para tratar somente do assunto, e é importante que a gente ressalte que, muito embora a cobrança recaia muito em cima da Secretaria de Segurança, da Polícia Civil, da Polícia Militar, é um tema que precisa de uma visão muito mais ampla, porque a legislação que regula o tema é federal e não estadual, o modelo de segurança pública não está na mão do secretário de Segurança Pública mexer a uma amarra constitucional, então só jogar nas costas do secretário ou das polícias estaduais toda essa responsabilidade sobre o insucesso, e às vezes, não que os senhores nos façam, mas às vezes a imprensa joga essa carga de responsabilidade somente sobre nós, nem sempre é adequada e precisamos conclamar a todos para que efetivamente o ambiente de segurança, não só no Rio de Janeiro, mas em todo o Brasil, venha para patamares considerados dignos para um país com a dimensão do Brasil, cuja população eminentemente é pacífica. Voltando aqui em relação ao tema... Só não interrompendo o senhor, já interrompendo, né? É só falo aqui em nome do povo,
é que o povo não aguenta mais. Os discursos são bonitos, mas a nossa vida lá é dolorosa. Podemos voltar ao assunto. Então vamos trazer aqui não só discurso, números em relação ao Rio de Janeiro. O secretário de Segurança Pública, eu assumi a Secretaria de Segurança em janeiro de 2007. O indicador mais fidedigno para se medir a violência em qualquer estado no Brasil são os homicídios dolosos, tendo em vista o monitoramento do Ministério da Saúde, né, as mortes violentas por causas externas. Ele recebe a cidade do Rio de Janeiro para falar no palco dos Jogos Olímpicos com essa taxa de 40 mortes por 100 mil habitantes em anos, sendo que na década de 90 essa taxa no Rio de Janeiro é de 72 mortes por 100 mil habitantes em ano, e devemos entregar agora, 2015 está finalizando, a estatística provavelmente em 18, ou seja, bem menos da metade do que recebemos. E diversos outros indicadores também caem no Rio de Janeiro. É claro que, por mais que se avance objetivamente em relação aos números, a sensação de segurança não só do Rio de Janeiro, mas no Brasil, é muito ruim ainda. Muito em parte, muito se deve também ao advento das mídias sociais. Hoje, qualquer caso de violência por um WhatsApp da vida, pela rede mundial de computadores, ele se propaga esse cenário de violência muito fortemente, se invade as nossas casas e a sensação de segurança, ela é muito ruim hoje, não só no Rio de Janeiro, mas em todo o Brasil. Nós temos estados com números que estão explodindo aí nos últimos anos, e o Rio de Janeiro é uma das poucas cidades e estados que tem reduzido esse indicador. Então, há números que apontam objetivamente isso, eu posso trazê-los para o senhor, entregar até pessoalmente no seu gabinete, isso acha comendo, inclusive estava na minha... Seria bom pra... até porque a gente torce pelo Rio de Janeiro, inclusive a impressão que a gente está lutando contra uma pessoa. Nós não estamos lutando contra uma pessoa, nós estamos lutando contra um sistema de impunidade, um sistema de despreparo, enfim. E, nacionalmente, hoje nós estamos lutando contra um sistema corrupto, né, que verdadeiramente tentou se estabelecer nessa nação. E nós torcemos, não lutamos contra as pessoas, lutamos verdadeiramente em favor do povo. E contra todos esses malfeitos, contra todos esses despreparos. Nós torcemos para o secretário de Segurança, Beltrão, nós estamos torcendo, porque a vitória dele vai ser a nossa vitória, né? A vitória dele. Só que quando a gente escuta que nós estamos perdendo para o crime, depois de nove anos que ele está na frente do... Nove anos, né, ele tem o seu valor, não, ninguém fica nove anos em frente de uma instituição sem ter valor, não é verdade? Tem muito valor, mas nós verdadeiramente... O nosso sentimento é de muita dor no Rio de Janeiro, mas eu tenho certeza que virão dias melhores. Com certeza. Vamos retornar aqui à pauta. Na linha do que o general Linhares já nos apontou, as nossas falas elas são muito próximas umas das outras, porque o sentido de organização, a coordenação, ela é muito bem realizada pelos entes federais, e estamos, obviamente, nesse processo de planejamento já há muito tempo, num nível de maturidade considerado bastante razoável, num processo de planejamento bem adiantado para a nossa realidade nacional, e estamos efetivamente falando a mesma língua no Rio de Janeiro. Esse é um grande esforço integrado, foi muito bem falado por todos, algo em torno de 80 mil homens e mulheres atuarão no Rio de Janeiro nessa tarefa, entre profissionais de segurança pública, defesa civil, mobilidade urbana e defesa nacional. Será a maior operação da história do Rio de Janeiro, operação de segurança. Segundo informações até da Rio 2016, é a maior operação logística em tempo de paz, né? Os Jogos Olímpicos, não é uma tarefa trivial, mas entendemos que temos condições, sim, de fazer face a esse desafio, tendo em vista o nível de maturidade que conseguimos alcançar no Rio de Janeiro. Sobre o tema específico, que é a ameaça terrorista, é importante a gente ressaltar que muito antes do advento de Paris, essa ameaça já estava na nossa matriz de risco. Obviamente a BIM já acompanha nas suas análises de risco essa variável. Todos os planejamentos da área de segurança pública, defesa civil e de defesa já contemplavam ações de prevenção, antecipação ou de mitigação a esse cenário. É claro que a partir do alerta do atentado de Paris, todo esse processo de planejamento passa a ser revisitado com mais atenção ainda. É possível que as ações de preparo, os eventos testes, as ações de treinamento sejam ainda mais
aprimoradas nesse sentido, mas temos certeza absoluta que teremos condições de responder de maneira adequada. A Secretaria de Segurança Pública do Rio de Janeiro, ela é responsável, num conjunto muito grande de órgãos que respondem a essa tarefa, somente pela Polícia Civil e pela Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro. Já estamos cientes das nossas atribuições, muito bem delineadas no Plano Estratégico de Segurança, que, como bem já foi dito aqui, foi publicado no dia 9 de outubro, na linha de dia do meu aniversário, inclusive, por isso que eu não esqueço essa data. Já entregamos o Plano Tático Integrado, né, de Segurança Pública, sob coordenação da Secretaria Extraordinária de Segurança de Grandes Eventos. E estamos agora, de novembro até fevereiro do ano que vem, se debruçando sobre os planos operacionais. Então, cada instituição já sabedora das suas atribuições e competências e ciente dos seus recursos disponíveis para essa operação, estão se debruçando sobre os seus planos operacionais. E a partir de março entraremos numa fase de integração desses planos para até maio e junho estar com todos os planos integrados em condições de, a partir de julho, aplicá-los. É importante ressaltar que esse acúmulo de eventos no Rio de Janeiro deixa sim um legado importante para a cidade e para o Estado do Rio de Janeiro. Foram mais de 800 milhões investidos pelo Estado na estrutura de segurança pública da cidade. Isso se soma a cerca de 200 milhões que foram direcionados do governo federal para o Estado e a cidade do Rio de Janeiro. Então, se hoje existe um centro integrado de comando e controle, muito se dá em função dos grandes eventos que sediamos. Se toda a comunicação crítica das nossas polícias vai estar no patamar de excelência durante os jogos, se dá também muito em função dos investimentos para os grandes eventos. E todos os investimentos que foram feitos para a estrutura de segurança da cidade, não especificamente para os jogos. Tivemos também investimento em aumento de efetivo, muitas ações de capacitação. Só esse ano e o ano que vem, cerca de 13 milhões investidos em capacitação com o apoio da Secretaria Extraordinária de Segurança e Grandes Eventos. Intercâmbios com as maiores forças e melhores forças policiais do mundo inteiro. Então, mandamos nossos profissionais para acompanhar todos os principais eventos que ocorreram nos anos recentes. Recebemos também diversas equipes estrangeiras para capacitar os nossos policiais, trocando experiências, capacitações e protocolos. É importante, mais uma vez, ressaltar que todo esse planejamento está sendo elaborado por todos os órgãos envolvidos, tem como base uma análise de risco. Então, o que aponta a alocação de recursos humanos e materiais, a necessidade de aprimoramento das ações, são essas análises, e dentro das variáveis de risco previstas para o evento, a ameaça terrorista é uma delas, e o Dr. Treza provavelmente vai falar com um pouco mais de detalhe sobre isso. No que tange à atuação da Polícia Militar e da Polícia Civil, é importante ressaltar que normalmente a primeira resposta a um eventual incidente terrorista é dada pelo policial da ponta, seja ele um guarda municipal ou um policial militar. A primeira resposta são as forças especiais estaduais, até porque no primeiro momento não se sabe ao certo se é um acidente, um incidente ou um ato terrorista. Então, as forças regulares respondem primariamente a esse evento, e depois as equipes especializadas, as análises são feitas e a competência legal para gerir o evento passa para um segundo nível de resposta, mas a primeira resposta será sempre dos nossos policiais. E nesse sentido, queremos deixar bastante tranquilo a todos que todos os policiais que participarão dessa operação estão passando por um processo de capacitação, seja para identificar eventuais ameaças e se antepor a elas, seja para responder adequadamente como primeira resposta, até que a resposta qualificada assim o chegue. Gostaria de ressaltar também, não está aqui presente, infelizmente, né, o nível de profissionalismo da Prefeitura do Rio de Janeiro. É um parceiro para essa tarefa na cidade do Rio de Janeiro, imprescindível. Todos conhecem a característica do Rio de Janeiro, principalmente no que tange à mobilidade, organização do solo urbano. Então, a participação da Guarda Municipal, da Sete Rio e toda a equipe da Prefeitura é importantíssima para o sucesso desse evento. A Rio 2016
tem sido um parceiro importantíssimo também com seu nível de profissionalismo. Temos certeza absoluta que o somatório de esforços dos entes federais, estaduais e municipais em prol dessa tarefa levará a uma operação que será coroada também de êxito, como foram as últimas que nós sediamos, e sem dúvida nenhuma uma experiência profissional e pessoal que muito engrandecerá a todos. Fico à disposição ao final da fala de todos para eventuais esclarecimentos. Muito obrigado. Muito obrigado, querido senhor Roberto Alzir Dias, pela palestra, que verdadeiramente enobrece a gente. E estamos torcendo ver que tudo corra bem, que tudo possa ser assim, de um motivo de nobreza para nossa cidade, nosso estado e nossa nação, o Brasil. Vamos, nesse momento, continuar. Vamos ouvir a sua senhoria, o senhor Wilson Roberto Treza, diretor-geral da Agência Brasileira de Inteligência, ABIN. Vamos ouvi-lo. Quero registrar também a presença do deputado Damião Feliciano, da vice-governadora do Maranhão também, Lígia Feliciano, da Paraíba.